Qualquer um que ouve entende, não precisa explicação. E se for pensar um pouco, vai me dar toda a razão. A senhora é senhorita e também cidadão. O que me tem melhor, nega fogo não. Eu não sei viver sem ter carinho, é a minha condição. Eu não sei viver triste sozinho.